No gramado em que a luta aguarda, um grande abraço a todos. Vamos nesta quarta-feira atualizando as informações da Sociedade Esportiva Palmeiras. É bem rápido, você não vai perder seu tempo. É curto e grosso, rápido e rasteiro. Assista todos os lances da Conmebol Libertadores. Hoje tem jogo do Galo. Pega aí, ó, no link que está aqui na descrição, os lances ao vivo no OneFootball. Você pode acompanhar também tudo sobre os campeonatos estaduais. Claro, monte o OneFootball de acordo com a sua preferência, que acredito que seja essa. E também assista o OneFootball para você pegar o campeonato alemão ao vivo e de graça. Deixa o seu like, se inscreve no canal. Muito obrigado pela presença. Vamos lá. Não esquece do like. Senta o dedinho no like e recomenda o vídeo para a galera. Palmeiras treinou nesta quarta-feira, mas antes vamos falar de contratações. Gustavo Soler, e aí, meu amigo, beleza? Tudo bom, Massa? Abração para você e para todo mundo que está ligado aqui no canal. Gustavo Soler, repórter do Grupo Bandeirantes. Soler, Palmeiras e Alan, como é que está a situação? Vamos lá, Massa. Hoje um dia muito importante para o Palmeiras nessa negociação, porque 9:30 da noite tem o jogo, né, entre Atlético Mineiro e Milionários, e amanhã terá essa reunião entre a direção do Palmeiras e a direção do Atlético Mineiro. E aí, o que é muito importante a gente deixar aqui para a audiência: independentemente do resultado, o Atlético passando ou não, essa reunião terá o prosseguimento na quinta-feira. Essa reunião vai acontecer. E o Palmeiras já sabe, já tem o caminho das pedras para tentar fechar a contratação do Alan. O Palmeiras fez inicialmente uma proposta de 9 milhões de euros pelo jogador. O Atlético tinha recusado essa proposta e o Palmeiras sinalizou que poderia chegar até 11 milhões nessa negociação envolvendo o Alan. Não é que o Atlético Mineiro disse não também para a proposta de 11 milhões. O Atlético Mineiro disse ao Palmeiras: vamos esperar acabar a fase preliminar da Libertadores, o que vai acontecer hoje com ou sem a classificação do Atlético Mineiro. E aí amanhã essa reunião, dependendo de como for o resultado, o Palmeiras pode chegar com os 9 milhões na mesa e colocar, ó, tá aqui, 9 milhões, e o Atlético vai aceitar. Se o Atlético passar, pode ser, aí pode ser, não é também um fato consumado que a direção do Atlético vai querer fazer isso, mas talvez o Atlético queira barganhar alguma coisa para falar, pô, 9 não, vamos fechar em 10? Aí o Palmeiras tentar, 9,5? Ah, não, vamos 10, tá. Aí pode ser que o Atlético tenta fechar em 10, quase 11, mas o Palmeiras vai negociar para puxar para baixo, e essa negociação pode ser fechada no máximo a 11 milhões de euros. Fato é, Menin, cabeça do Atlético Mineiro, o cara que está colocando dinheiro lá, tá com o Pires na mão, tá precisando de retorno financeiro. Viu que alguns investimentos não trouxeram os resultados que ele esperava. O Atlético ganhou um Campeonato Brasileiro, ganhou a Copa do Brasil, mas a Libertadores faltou, e na temporada passada o Atlético perdeu tudo, então não entrou o dinheiro que eles estavam esperando. E aí, por falta de propostas de clubes europeus, só o Palmeiras chegou com a proposta oficial na mesa para o Atlético Mineiro envolvendo o Alan. E o Menin hoje entende que precisa fazer um negócio. O Menin já foi convencido que ele precisa fazer esse negócio. Ele não liga para o que disse o diretor de futebol do Atlético Mineiro, para o que disse o Coudet. Hoje o Menin, ele quer agir para recuperar esse dinheiro e o Atlético fazer algumas outras novas ofertas no mercado, buscar novos jogadores. Então, é uma negociação que pode ser concluída o quanto antes, já nesta quinta-feira, durante essa reunião. Fechado. Não esqueça de dar o like, compartilhar o conteúdo, por gentileza. Sobre o Arthur do RB, do Bragantino, lá do RB Bragantino, do Red Bull Bragantino. O Palmeiras vai conversar depois das finais, é isso, Soler? Pode até ser que antes, Massa, porque a janela fecha dia 4. E aí o primeiro jogo de uma eventual final seria no dia 3. Então o Palmeiras pode já aproveitar essa reta final de março para fazer a proposta oficial pelo Arthur. O Palmeiras já conversou com o Arthur, e aí algumas vezes a gente já falou aqui no canal, né, de o Palmeiras se assustou com valores, e com o Arthur também se assustou, só que de forma positiva, porque o Arthur recebeu a proposta do futebol árabe, e aí o Bragantino notificou o Palmeiras, falou: oh, a gente recebeu essa proposta de 10 milhões de euros, e a gente até topa fazer o negócio.
Vocês querem fazer alguma coisa, né? Já que vocês têm porcentagem de jogador. Começou, por 10 milhões vocês vendem? Então eu entro na parada. E o Arthur recusou a proposta desse time árabe, com o Palmeiras sinalizando. Pô, por 10 milhões eu entro na jogada então. E o Arthur já disse não lá para a Arábia, então o Palmeiras hoje concorre sozinho também pelo Arthur. O que me passaram? E aí o CEO do Red Bull Bragantino, o Thiago Escura, ele falou isso publicamente. Proposta, papel na mesa, o Palmeiras ainda não ofereceu pelo Arthur. Mas o Palmeiras já sabe que por 10 milhões de euros o Bragantino negocia o jogador. Palmeiras ainda tem para receber no final do ano um dinheiro envolvendo o Matheus Fernandes, então o Palmeiras pode até colocar isso na balança, falar, pô, vocês têm que me pagar esse dinheiro, vamos fazer assim, ó, não precisar me pagar, ao invés de debitar, né, 1,5 milhão, pagar 8,5 milhões, a gente pode chegar num consenso e dar um valor para a equipe do Red Bull Bragantino. Então isso também pode acontecer. E essa proposta oficial o Palmeiras pode dar ao Red Bull Bragantino antes mesmo das finais do Campeonato Paulista. Muito vai passar pelos jogos de domingo do Palmeiras e segunda do Bragantino. Se o Bragantino for eliminado, muito provavelmente terça-feira já chega essa proposta na mão. Se o Bragantino passar para a final e ser o adversário do Palmeiras, aí o Palmeiras vai ter que olhar esse cenário, porque vai ter que fechar um negócio com um jogador que vai disputar a final contra o Palmeiras. E aí, num eventual segundo jogo, ele já estaria vendido, mas estaria em campo. Ele só poderia jogar no Campeonato Brasileiro e ele nem pode mais jogar o Paulista por outro time. Então, essa é a situação que o Palmeiras analisa no mercado, mas tem um interesse também no Arthur. Valeu, Gustavo Soler, muito obrigado, um grande abraço e até a próxima, hein? A testosterona da notícia está aqui comigo, hein? É, Valeu, garoto. Márcio. Grande Beleza, abraço. valeu, Gustavo Soler, com a gente. Bom, para a gente fechar, o Palmeiras treinou hoje, treino na academia de futebol, volta a treinar nesta quinta-feira. A dúvida é se joga o Tabata ou se joga o Endrick. O Tabata que entrou bem, não há problemas de contundidos por enquanto. O Palmeiras joga no domingo, tá? Às 4 da tarde, no Allianz Parque. Foram 3 times, 8 jogadores, e os atletas fizeram enfrentamentos curtos em campo reduzido com a utilização dos goleiros, tá bom? No Allianz Parque são 21 jogos de invencibilidade, no total, 17 pelo Paulista, 14 vitórias e 3 empates. Recorde na história da Arena do Allianz Parque. Voltando a treinar nesta quinta, às 10 horas da manhã. Lembrando que o Palmeiras jogou na fase de classificação contra o Ituano, venceu por 3-1, gols de Bruno Tabata, Rafael Navarro e um gol contra da equipe do Ituano, certo? Então, grande abraço, muito obrigado. Deixe seu like, se inscreve no canal. Valeu!